Olá a todos, tudo bem? Hoje a gente vai dar continuidade a mais uma aula de filosofia para o segundo ano. De cara, eu já peço perdão pelo barulho que está chovendo aqui, né? E está atrapalhando um pouco o áudio, mas a gente vai tentar fazer a nossa aula aqui mesmo assim, tá bom? Então, a aula de hoje é a aula 2.3.2, Criação de Regras. Então, o objetivo dessa aula é, de certa forma, de você encontrar um equilíbrio entre aquilo que você quer e que a sociedade como um todo quer, né? Então, a gente vai ver a ideia de você não prejudicar nem o eu, nem o outro. Então, encontrar o equilíbrio é fazer isso, é você nem se prejudicar e nem prejudicar uma outra pessoa também. E a gente vai tentar, diferenciar também aquilo que é a sua vontade e aquilo que é a vontade de uma coletividade. E perceber que nisso está a criação da moral, tá bom? Então vamos começar aqui com o nosso arquivo, né? Primeiro a revisão, então a revisão da última aula. Última aula a gente falou sobre análise de texto. Então o que é análise? É você dividir o texto nas diversas partes que ele constitui. E aí agora a gente vai adentrar na aula, só que antes a gente vai ver o conceito de moral. Então o que é moral, né? Moral é um conjunto de regras, em síntese é isso, mas vamos ler aqui o que a gente colocou no nosso arquivo para entender um pouco melhor. A moral é, de forma sintética, um conjunto de regras de um determinado grupo. Por exemplo, pode haver uma moral dentro da sua família se existirem algumas regras dentro dela. Vamos agora tentar criar ou sistematizar uma pequena moral dentro da sua família. Então, dentro da sua sala de aula, dentro da escola, dentro da sua família, dentro do seu grupo de amigos, sempre tem uma moral. Por quê? Porque sempre tem um conjunto de regras. O que a gente vai tentar aqui fazer hoje é um experimento para a criação de uma moral dentro da família, tá? Então, pense aí na sua família e pense agora em criar regras para ela. Então, a criação de regras para a sua família vai formar uma moral para ela, tá bom? E aí a gente vai fazer um exercício aqui que eu quero que vocês façam em casa. E se possível, eu faço até com a família de vocês, né? Mas façam para a gente tentar, façam no caderno de vocês e aí talvez em uma aula posterior a gente discuta um pouco isso, né? Sobre a criação de regras, tá bom? Então, a criação de regras. Vamos aqui para a leitura no nosso documento. Crie e escreva três regras para a sua convivência com a sua família. Então, você vai criar três regras e aí você vai escrever, tá bom? Você pode conversar com a sua família sobre tais regras. Então, é interessante que vocês discutam qual seria uma possível regra, né? Mas é interessante primeiro que você crie e aí depois você discuta com a sua família. Mas cada regra, cada uma dessas três regras tem uma orientação diferente, conforme colocado abaixo. Antes de criar as regras, veja o exemplo que está logo a seguir, juntamente com a sugestão de ideias que você pode utilizar para criar as suas regras. Então, vamos para cada uma dos critérios para cada uma das regras, tá? São três regras. A primeira regra, ela vai ter o seguinte critério: tem que ser uma regra que seja boa para você mesmo, mas não para a maioria da sua família. Então, essa regra, ela vai ser boa para você e não para os outros da sua família, tá bom? Segunda regra, ela deve ser boa para a maioria da sua família, mas não para você, tá? Ou seja, é o contrário da primeira. Então, essa segunda regra vai ser boa para todo mundo da sua família, menos para você. E a terceira regra é uma regra que seja boa para você e para a sua família, tá? Então, vou dar um exemplo aqui. Exemplo e ideias para as regras. Primeira, qual que é o critério da primeira? Que seja boa para você, mas não para os outros da sua família. Então, a primeira regra, um exemplo da primeira regra. Eu posso acordar tarde. Todos os outros devem acordar cedo. Então, é muito bom que você possa acordar tarde e os outros não. E os outros possam fazer as coisas por você e aí eles têm que acordar cedo para fazer isso. Não, não seria uma maravilha isso? Então, esse é um exemplo de regra que vai beneficiar apenas você. Segunda regra, e qual é o critério da segunda regra? É o contrário da primeira. Então, vai beneficiar a segunda regra vai beneficiar todo mundo menos você. Segunda regra, exemplo, eu irei lavar toda a louça suja.
Então, esse é um exemplo que vai beneficiar toda a sua família, mas vai prejudicar você. Por quê? Porque você vai lavar a louça de todo mundo, a louça que todo mundo sujar. Aí, você vai beneficiar as outras pessoas que não vão precisar lavar a louça, né? Mas isso vai te prejudicar, você vai ter menos tempo, você vai ficar mais cansado. Terceira regra, e qual é o critério? Que seja boa para você e para a sua família. Ah, então vamos ver um exemplo dela. Todos devem praticar exercícios físicos. Então isso é bom para todo mundo. É uma regra que vai trazer benefício para todo mundo. Todo mundo na casa vai ficar disposto, tanto você quanto o resto da sua família, tá bom? E aí aqui abaixo eu dou algumas ideias para as regras, mas claro, vocês podem ter as suas próprias ideias, vocês podem fazer outras coisas, né? Então, ideias para as regras. Silêncio para estudar em casa. Então você pode criar uma regra sobre isso. Assistir TV, divisão de quem vai assistir em determinado horário ou outra situação, né? Então quem vai ficar com o controle da TV, quem vai poder utilizar a TV e colocar no canal que quiser, ou no programa que quiser, ou no vídeo que quiser. Ou será se isso vai ser dividido entre todo mundo da família? Ouvir música alta, receber amigos em casa, pode ou não pode, quantos, que horas, lavar roupa, fazer comida e etc. Né? Então, a grande questão da aula de hoje é de vocês tentarem criar as regras para a família de vocês, mas seguindo aqueles critérios. Uma hora vai beneficiar só você, outra hora vai te prejudicar, porque vai beneficiar os outros, mas não você, e uma hora vai ter um equilíbrio, tá? Então, se vocês puderem, façam isso no caderno de vocês, para vocês tentarem perceber um pouco melhor o que que é a moral, tudo bem? Então, se vocês tiverem qualquer dúvida, vocês podem entrar em contato comigo pelos meios fornecidos, tá? Que eu forneci para vocês para entrarem em contato comigo. Tudo bem, turma? Abraço.